I want to break free. Voltando aqui, aí sim, ó, o futebol raiz, né? Gente, a minha infância foi muito dentro dessa ideia aqui, ó. Golzinho, jogar golzinho. Começamos, na verdade, já tô até aqui com as... Olhei as garrafinhas aqui, né? O Fabinho lembrou as garrafas do Suco Prats. Eu tive um tempo que a gente enchia a garrafa pet de água e fazia os gols disso. Aí a gente foi evoluindo. Até que nós fizemos uma época, nós, nossos amigos. Quero mandar um grande abraço ao doutor Renato Correia, que é advogado, ao Hélio, ao Alex, ao Alan, os amigos que são de infância, viu? Que nós brincamos muito isso aqui. Aí nós juntamos um dinheirinho, ganhamos uns canos de ferro, nós fizemos uns gols quadradinhos, sabe? A coisa mais linda do mundo na época, e a gente se acabava jogando futebol, brincando, né, no golzinho. Ô, tempo bom, olha, os caras são bons, hein? Ó, só golaço.